Tudo professora, bem com vocês? Tudo! Então, hoje, como está um lindo dia de sol, nós vamos lá fora brincar de roda. Vamos? Vamos! Então vamos lá! Ei, vamos brincar? Vamos brincar! Brincar! Joia, deixa que eu posso fechar agora. Vamos nós brincar então, vamos lá? Roda o dia, de noite e de dia, o galo cantava e a casa caía. Vem brincar! Vem brincar! Vem. Deixa que eu chamo. Vai, prof, chama ela! Deixa ela, vamos nós brincar. Vamos lá? Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Tudo! Então, assim, vocês viram que hoje nós temos uma nova coleguinha? Ah, eu vi. Viram? Então, assim, eu vou chamar ela aqui para se apresentar. Então, como vocês estão vendo, essa nossa coleguinha, ela é surda. Então, assim, ela se comunica através de sinais, a língua brasileira de sinais, que é chamada Libras. Então, ela vai ensinar um pouquinho para nós, para a gente poder se comunicar com ela, conversar, brincar. Sim. Beleza? Uhum. Pode ir. Vermelha. Viram que legal? Bem facinho. Olha, vermelha é o nome dela. Isso, muito bem. Mostra mais sinais.